Dá para me ouvir direitinho aí? Fala aí no chat, que eu estou olhando aqui pelo notebook. Tem quantas pessoas? Pronto, já entrei aqui também. Boa noite, gente. Só deixa entrar um pouco mais de gente para a gente começar a receita. Deixa eu tirar o áudio daqui. Vocês estão me ouvindo? O áudio tá bom para vocês aí? Beleza, então. Deixa eu só ver quantas pessoas estão aqui na live. Beleza, gente. Hoje a gente vai fazer aqui ao vivo um sabão líquido de coco, tá? Super fácil de fazer. Vou fazer aqui o passo a passo com vocês e vocês vão me acompanhando. E se você quiser acompanhar de casa, você pode acompanhar. Beleza? Fazer junto comigo, o que vocês quiserem. Vou respondendo vocês aqui no chat. Se eu olhar aqui para o lado, é porque o notebook está aqui e eu estou lendo os comentários de vocês, tá? Só deixa eu abrir mais aqui para eu enxergar melhor. Boa noite, meu amigo. Me inscrevi hoje. Suas receitas são maravilhosas. Obrigado, Helena. Olá. Oi, boa noite. Adorei suas dicas. Vou fazer. Boa noite, Neusalina. Ah, o áudio está ótimo. Beleza, gente. Então vamos começar. Cláudia também está aí, do Cadelícia Cozinha. Um beijo, Cláudia. Maria Aparecida, boa noite. Então vamos começar. Esse sabão de coco que a gente vai fazer vai ser com sabão em pó, tá? De coco. Vamos transformar ele em sabão líquido. Essa receita é nova, tá? Vou fazer aqui, criar com vocês. Então, vocês vão ver a criação de uma receita. Pode dar tanto certo ou não. Mas vamos fazer aqui juntos, vamos ver o que vai dar essa receita. Se der bom, a gente vai colocar na íntegra essa receita no canal daqui a uma semana, daqui a alguns dias. Beleza? Então vamos começar a receita? Adoro a sua vez, não ver receita. Pode baixar. Vamos começar. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá. Que é a nossa primeira live fazendo sabão ao vivo. Então, vamos ver que tudo certinho. Pode baixar. Certinho. Deixa eu tirar aqui o notebook para não aparecer. Gente, vamos dar like nessa receita, tá? Porque para engajar essa nossa live, nossa primeira live. Para começar aqui a nossa receita, o que nós vamos fazer? Aqui eu tenho 350 gramas de soda cáustica em escamas. Essa aqui está meio empedrada porque ela está guardada há mais de um mês. Mas não tem problema, porque da onde que eu compro é confiável, tá? Vou adicionar, primeiro de tudo, qualquer sabão líquido que a gente vai fazer, a gente tem que se atentar, tá, na qualidade da soda que a gente for usar. Ou você use uma marca boa ou de um fornecedor bom que você sabe que é bom. Qualquer receita que fizer de sabão, eu prefiro começar diluindo a soda cáustica. Para quem usa soda líquida, tá? Geralmente ela é 50%, você pode ver a tabelinha que eu deixo abaixo dos meus vídeos, que tem a quantidade certinha para vocês usarem. Mas como aqui eu estou fazendo do meu jeito, estou usando 35 gramas para cada 100 ml de óleo que eu vou usar.
Então, como aqui tem 350 gramas, vamos fazer com 1 litro de óleo esse sabão. Beleza? Aqui, os 350 gramas de soda cáustica, vou diluir em 350 ml de água em temperatura ambiente. A água, gente, em temperatura ambiente, eu prefiro usar assim. Tem gente que dilui na água fervendo, mas eu não recomendo porque sobe o vapor. Por quê? A soda cáustica em contato com a água, mesmo ela fria, dá reação. Então, ela ferve na hora. Vou dar uma misturada aqui nela. Ó, olha a fumaça que sobe, tá vendo? Até me afasta um pouco. Se você estiver em casa, use máscara, luva. Não tô sem máscara aqui, senão vocês não vão conseguir me ouvir. Tá? Ou façam num lugar arejado, para esse vapor aqui não afetar vocês. Ó, você vai misturar até diluir essa soda toda. Ó, já senti que toda essa soda foi diluída. Agora eu vou reservá-la enquanto vamos misturando os outros ingredientes. Deixa eu ver aqui um pouco dos comentários. Eita. Ih. A luva tá atrapalhando um pouco. Espera aí, gente, que deu BO aqui. Notebook. Voltou. Deixa eu ver os comentários. Olá, boa noite. Tudo bem? Fiz sua receita e coloquei essência base óleo e desandou. Tem como consertar? Geralmente, toda receita que desanda dá para consertar. A gente tem um grupo de WhatsApp, que depois eu vou deixar na descrição aqui. Quem participa do grupo, gente, coloca aí o link do WhatsApp desse grupo para ela entrar lá, todo mundo se ajuda. Boa noite, muito legal essa ideia. Boa noite, Marinei. Cândida, boa noite, Bernardo. Top das Galáxias. Aprendi a fazer sabão com seus vídeos. Com certeza vai ficar maravilhoso. Todos que você faz. Adoro suas receitas. Bora aprender mais. Beleza, gente. Agora o que eu vou fazer? Vou adicionar 1 litro de óleo aqui nessa bacia, tá? Vou colocar aqui para vocês verem certinho quanto de óleo eu vou usar. Aqui eu tenho esse copo aqui, medidor, tem 600 ml. Vou botar 600. Ó. E mais 400 para dar 1 litro. Esse óleo aqui que eu estou usando é novo, tá? Se você quiser fazer com óleo usado, o óleo usado é aquilo que eu sempre falo nos meus vídeos. Tem que ser óleo sem fritura animal. Porque se você fizer sabão com óleo com fritura animal, não vai dar certo. Ele vai talhar, ele vai desandar, vai ficar gelatinoso, entendeu? Ó, vou colocar aqui os outros 400. Abri outro óleo aqui. Ó, mais 400. Agora, no álcool, o que a gente vai fazer? Geralmente, quando eu estou criando alguma receita, eu uso a mesma quantidade de álcool que eu usei de óleo. Mas eu sempre vou usar um pouco a menos, para se precisar colocar mais álcool, porque desandou alguma coisa ou algo aconteceu no sabão, eu tenho uma margem para usar de álcool. Então, eu nunca uso sempre a mesma quantidade. Se é que eu usei 1 litro... eu vou usar 800 ml de álcool, 70. E se precisar, depois eu coloco os outros 200. Mas eu nunca passo da quantidade de óleo que eu uso na receita, tá? De álcool. O álcool eu vou fazer a mesma coisa. Para quem quer saber quais os produtos que eu estou usando, mesmo fazendo propaganda, não tem problema não. Ó, o óleo é esse aqui que eu estou fazendo, tá? E o álcool é esse aqui, 70. Bernardo, posso fazer com álcool acima dessa porcentagem? Pode, gente. Tá? Ó, vou colocar 600 ml. Mais 200 para dar os 800. Pode deixar. Davi Porto, vou fazer esse sabão em pó para vocês. Já tem até uma seguidora minha que me passou uma receita ótima de sabão em pó.
Ó, vou botar os outros 200 aqui de álcool. Deu 800. Eu vou poder usar mais 200 ml caso eu precise. Beleza? Enquanto isso, a nossa soda tá ali descansando até ela ficar transparente. Gente, não esquece de dar like. Tem muita gente aqui na live e poucas deram, hein, gente? Vamos lá. Desculpa. Vamos engajar muito essa live, tá? Pra gente sempre poder fazer, toda semana. Porque se der certo essa, sempre a gente vai fazer. Dá bastante like. Ó, agora, o que eu faço? Vou ficar misturando esse óleo, o álcool, até ele ficar esbranquiçado. Tá? Enquanto ele não ficar esbranquiçado, eu não paro de misturar. Não adianta colocar soda cáustica antes disso, tá, gente? Misturar muito bem. O bom de vocês verem aqui ao vivo, que dá para ver o tempo que eu levo fazendo sabão, né? Tudo bem que hoje eu vou demorar mais um pouquinho, porque eu tô falando com vocês. Mas, geralmente, é rapidinho. Angélica Gomes. Um beijo para a Argentina, Angélica Gomes. Não, gente, o Alex perguntando, bicarbonato em excesso deixa o sabão líquido opaco? Não, se botar muito bicarbonato, ele vai ficar leitoso. Em vez dele engrossar, ele vai afinar. Vai ficar que nem água. Quantos quilos tem sua... Bernardo, qual a quantidade que você coloca na máquina de lavar? Quantos quilos tem sua máquina? Gente, na minha máquina eu acho que tem 15 quilos. Depende da quantidade de roupa que eu coloco, mas eu exagero um pouco no sabão, porque como eu tenho muito sabão aqui, eu dou uma exagerada. Ó, já misturei muito bem. Agora vamos colocar soda cáustica aos poucos, tá? E ir misturando. Cuidado nessa hora para não dar reação e cair, pingar em vocês, tá? Porque se pingar em vocês, a soda, ela queima. Tá, a pele. Então, se por acaso cair em vocês algum pinguinho de soda cáustica, vocês vão na hora na pia e passe água, tá? Lave bem com água. Ó, vou colocar soda aos poucos e misturando. Vocês vão ver a mágica acontecendo. Todo mundo ri dessa frase que eu falo. Ó, colocando aos pouquinhos e misturando. Nessa quantidade de soda, eu coloquei um pouquinho a mais para dar reação logo, para adiantar, para a gente não ficar aqui muito tempo misturando, tá? Ó, coloquei a soda toda. Agora vamos misturar até o ponto de traço. Vamos fazer o ponto de traço, que para vocês é mais fácil. Ó, tá vendo? Ela tá começando a dar reação. Não pode parar de misturar. Vamos lá. Ele vai mudar de cor. Vai ficar transparente. Vai ficar várias cores até dar o ponto que a gente quer, que é o de traço, tá? Deixa eu ler os comentários. Boa noite. Fiz de acrílico, ficou muito bom. Mas em cima ficou o desenho parecendo escama de peixe. Por que será? Deve ser da soda. Boa noite, sou Cláudia de Brasília. Amo sua agência. Obrigado, Cláudia. Anas Pimenta. Oi, Ana, tudo bem? Tiana. Boa noite, Bernardo. Boa noite. Vamos ver mais o que aconteceu na frase que fez ser sua. Vocês são demais. Ó, enquanto eu tô misturando aqui, vocês estão vendo que tá dando a reação. E é assim mesmo. Continua misturando que isso aqui vai virar uma pasta. Ó, ó. Olha a reação da Ana, ó, mudando de cor. Tá vendo? Isso aqui vai clarear de novo e vai virar a pasta. A pasta que eu gosto de fazer é uma pasta bem branquinha. Não para de misturar enquanto ela não ficar bem branca. Beleza, ó. Já, aqui já é o ponto de vela. Para quem quer saber o que é o ponto de vela, é isso aqui, ó. Tá vendo? Você se levanta a espátula, fica caída aqui. Isso aqui é um ponto de vela. Mas como a gente quer o ponto de traço, vou continuar misturando até virar uma pasta.
Eu não sei vocês, mas eu tenho a impressão que quando eu faço o ponto de traço, ele engrossa mais na hora. Tudo bem, se eu for deixar descansar, no outro dia ele vai engrossar. Mas eu percebo que quando eu faço o ponto de vela, ele engrossa, mas não engrossa tanto quando eu faço com ponto de traço. Então vamos fazer o ponto de traço para render bastante essa receita, tá? Lembrando, muita gente me pergunta: ah, Bernardo, na tua receita você bota que rendeu 20 ou 30 litros, mas a minha tá rendendo mais. Sim, gente, porque o sabão ele vai engrossando conforme os dias forem passando. Então, se o seu sabão engrossar, você pode colocar mais água à vontade até chegar na textura que você quer novamente, tá? Às vezes eu coloco o mínimo que vai render, para ninguém ficar falando depois que eu fiz uma receita que não rendeu isso tudo. Mas geralmente minhas receitas rendem um pouco mais do que eu coloco. Fiz uma receita só hoje. Ficou tão perfeita que toda hora eu dou uma olhadinha. Helena Oliveira, obrigado. E aí, gente? Olha mais o que aconteceu. Marilda Rocha. Alex, sabão opaco pode ser o quê? Ah, você tem que saber o porquê tá opaco. Se você colocou bicarbonato demais, mas se ele tiver grosso, tem que esperar uns dias. Se ele separa, ele pode separar. Mas se ele continuar opaco, mais sabão, não tem o que reclamar, porque tá. Não separou? Jonas. E aí, Jonas? Tô aqui. E aí, Jonas? Jonas começou a fazer sabão por conta do meu canal, hein? Ele me falou esses dias. Gente, vamos dar like nessa live, hein? Para engajar ela bastante. Bernardo, seu nome é São Luís do Maranhão. Cheguei agora do serviço. Não vi o começo. Quais são os materiais? Divina, usei até agora 350 gramas de soda cáustica. Diluí em 350 ml de água. Usei 1 litro de óleo e 800 ml de álcool 70%. Estou misturando aqui até dar o ponto de traço. Tânia Maria, boa noite. Betânia aqui. Olá, Betânia. Ó, gente, olha a pasta virando aqui, ó. Sendo que ela ainda tá amarelada. A gente vai misturar até ela ficar branquinha. Se vocês forem usar a tabela que eu coloco nos meus vídeos, pode demorar um pouquinho para pegar esse ponto, tá? Mas vai pegar. Mas em compensação, depois o pH do sabão vai descer mais rápido. Desse jeito aqui, eu vou deixar os 30 dias ele descansando. Se duvidar, ainda o pH vai estar um pouquinho alto, mas depois eu regulo o pH com ácido cítrico, ou com bicarbonato, ou até mesmo com vinagre. Ó, tô misturando, tá vendo que a pasta tá ficando branca. Mas ainda tem uns pedacinhos que estão meio amarelados. Vamos voltar a misturar. Adriane, olha a mágica. Oi, Adriane, já tá aí. Olha a mágica acontecendo. Suas receitas são top. E você é muito lindo. Obrigado, Luciana. Ó, vamos misturando. Tá virando, tá ficando bem branca, tá vendo? Agora não estou botando nem muito esforço. Só agora que quando vira uma pasta, que eu estou mexendo um pouco mais rápido, para ela virar logo. Pode ser que na hora, dependendo do álcool que você esteja usando, pode ser que esse ponto aqui não fique tão cremoso, porque às vezes o álcool está muito forte, ele fica um pouco separando, mas não tem muito problema não, tá, gente? Ó, já pegou o ponto aqui, ó, tá bem branquinho. Agora eu vou colocar água fervendo, tá? Ó, tá no ponto certinho. Deixa eu pegar água quente aqui. Boa noite, Bernardo, e a todos. PH você recebe depois de 3 dias? Sim, gente, eu espero os 30 dias, porque aqui eu não tenho pressa de usar sabão. Aqui tem muito sabão aqui em casa. Aqui, essa chaleira minha aqui, ela tem 1,8 litro de água, tá?
Vou colocar esse 1 litro e 800, mas se precisar eu coloco mais. Vou botar mais para esquentar. Só por via das dúvidas. Ó. Vamos misturar agora até ele derreter novamente. Maria Isabel, geralmente o tempo de cura é 30 dias, Maria Isabel, para você usar o sabão, tá? Mas eu, como sou abusada, eu uso até antes disso. Coloco luva e vou lá. A não ser que for um sabão com muita soda, que aí eu espero uns diazinhos para não estragar a roupa. Mas depois de uns 10 dias aí eu já começo a usar até na roupa, que não estraga não. Olha, gente, tá começando a derreter. Eu vou colocar mais um pouquinho de água fervendo, só deixa esquentar ali, só para garantir. Vocês estão vendo esses pedaços maiores? Eles têm que ser totalmente derretidos, tá? Não adianta a gente colocar água em temperatura ambiente antes disso. Gente, vamos dar like aí no vídeo. Quantas pessoas estão online? 89? 89 pessoas na live. Isso aí, gente. Estamos batendo um recorde, que da última só tinha 50. Ó, eu acho que não vai nem precisar, gente, de mais água. Mas eu vou deixar esquentar ali, que eu vou ensinar um truque para vocês, pro sabão ele não talhar, tá? Como vocês podem ver, ele já derreteu aqui por completo. Nem precisei, só coloquei esse 1 litro e 800 de água. Mas vocês podem arredondar para 2 litros, tá? pH ideal para sabão, qual é? A Cris está perguntando. Cris, depende. Se for detergente, tem que ser neutro, que é 7. Se for para sabão, para lavar roupa, entre 10 e 11 é um sabão bom, tá? Um pH bom para lavar. Vamos chorar. Frieca, agora, fazer sabão com óleo de coco dá certo? Gente, eu nunca tentei fazer com óleo de coco, então não sei nem dizer para vocês. Posso tentar uma receita e vamos ver se dá certo ou não. Gente, vai falando aí nos comentários aí, de onde vocês são, para eu saber até onde. Já sei que tem até gente da Argentina. Maria Isabel, como regula esse pH? A gente regula com bicarbonato, ou com ácido cítrico, ou com vinagre, tá? Mas o vinagre é a última opção de todas. Já esquentou lá? Deixa eu ver aqui. Daqui a pouco vai endurecer de novo, gente. Só vou esperar eu esquentar, tá, gente? Porque eu tive que colocar de novo. Boa noite a todos. Maria Albuquerque, boa noite. Ana Paula Mello, já botamos guaralapes. Um beijo, Ana Paula. Maria de Jesus, de Oliveira, Araguaína, Tocantins. Beijo, Maria de Jesus. Josi Campos, São Carlos. Beijo, Josi. Divinamente, Bernardo, eu não tenho bicarbonato, mas tenho barrilha leve. Serve para fazer, mas o pH não vai ficar. Ele aumenta o pH, tá? Vou deixar aqui para não esfriar. Vou respondendo vocês. Boa noite, sou de Farias Brito, Ceará. Adoro suas receitas. Um beijo, sonhos da Rose. Alex, boa. Barueri, São Paulo, Alex. Um beijo, Alex. Ruth Ferreira Reis, sou do Paraná, Curitiba. Um beijo. Maria Buquerque, beijo, Bernardo. Marilu. Marinei, Ribeirão Cascaleira, Mato Grosso, um beijo. Cadelícia Cruzinha, oi, Claudinha. Ana Cláudia, Guaratiba, Rio de Janeiro. Eu sei onde tu mora. Beijo, gente. Jonas, Blumenau, Santa Catarina.
Sou de Imperatriz Maranhana, Mary. Um beijo. Carlos. Sou de Santa Bárbara do Oeste. Boa noite. Boa noite, Carlos. Adriane. Meu sabão líquido da TV ficou igual clara de ovo. Como assim? Sou de Santarém, Pará. Um beijo. Sueli. Interior de São Paulo, Vale do Paraíba. Wellington, Campolim, Minas Gerais. Amaury Santos, Salvador, Bahia. Um beijo. Olivia Medeiros, Brasília. Boa noite. Sou de Cuiabá, Mato Grosso. Amo suas receitas. Um beijo, Eliana. Obrigado. Delby, Niterói, Rio de Janeiro. Um beijo. Adriane, Bangu. Você, Adriane. Adriane é a única inscrita até hoje que eu encontrei. Sou de Belo Horizonte, Mato Grosso. Boa noite. Adriane me deu um sebo que eu tava precisando. Ó, gente, ó, só pela espera, ele até já. Tá vendo? Vou ter que colocar água de qualquer jeito, mais água. Que ele até dá uma engrossadinha. Maria Isabel, Vitória, Espírito Santo. Um beijo, Maria Isabel. Verônica Pereira, Amando. Boa noite a todos. Boa noite, Bernardo. Assista aqui de Vargem Grande, Maranhão. Um beijo, Josiane. Obrigado. Isso aí, gente. Vamos lá. Ó, já acho que a água já está esquentando ali. Deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Vou colocar mais água aqui só para acabar de derreter isso que está aqui. Tá? Vou dar uma misturada. Ó, só de ficar esperando aqui, eu vou ter que colocar mais água, ó. Ele deu até uma talhadinha, mas isso aqui, por isso eu falo para vocês, para deixar sempre um pouco de álcool reservado. Por quê? Olha o que eu vou fazer agora. É bom acontecer essas coisas, porque eu mostro para vocês. Faltou 800 ml para dar 1 litro de álcool, né? Vou colocar aqui 200 ml de álcool. Senão, qualquer coisa, se eu não usar, eu coloco de volta na garrafa. Ó, só um pouquinho de álcool que eu vou colocar, ó. Coloquei um pouco. Vou dar uma misturada. Tá vendo? Que já tá voltando ao normal. É isso aí, gente. Por isso eu falo para nunca usar o álcool todo. Sempre deixar um pouquinho de lado, tá? Vou colocar o resto mais um pouquinho e misturando. Ó, ficou um pouquinho só de álcool. Tem alguém do grupo aí? Tem, né? Que eu já vi várias pessoas. Dá um oi aí, quem tá do grupo. Gente, agora vamos começar a colocar água em temperatura ambiente, tá? O que que eu faço? Como aqui tá frio hoje e a água da bica tá saindo muito fria, o que eu vou fazer? Vou pegar um copo desse, vou colocar um pouquinho de água fervendo e o restante vou completar de água, tá? Água em temperatura ambiente. Para eu colocar aqui nesse sabão. Ó. Coloquei aqui um pouco de água fervendo para amornar. Completa de água em temperatura ambiente, por favor. Maria Burquerque. Oi, sou do Paraná, cidade de Campo Largo. Um beijo. Ó, vou começar a colocar aos poucos e misturando, tá, gente? Para quê? Para não dar choque térmico na nossa receita. Colocando aos poucos e misturando. Não tem erro. Se ficar um gruminho ou outro, não tem problema, porque depois a gente acerta, tá? Isso aqui é só para baixar a temperatura dele um pouco, para a gente colocar água mesmo em temperatura ambiente, tá, gente?
Gente, quem não está participando do grupo, entra lá no grupo, tá? Vou deixar o link aqui. Ó, vou colocar água fervendo só para mornar um pouco. Vamos colocar de novo. E misturando sempre. Agora eu já vou colocar de 2 em 2 litros, tá? Porque a temperatura disso aqui já baixou. Pode pegar a garrafa de 2 litros para mim? De água, isso. Ó, aqui eu já tenho minha garrafa aqui de 2 litros. Vou começar a colocar na nossa receita. Vocês vão ver que ela vai começar a dar uma engrossada boa, tá? Essa hora aqui vocês têm que misturar muito bem, tá? Ele vai engrossar para depois começar a afinar. Peraí que eu tô com a mão doendo já. Vai aí. Antes de colocar outra garrafa, vou ficar aqui misturando um pouquinho só para agregar essa primeira água que a gente colocou no sabão, tá? Vocês estão vendo que já tá virando sabão. Gente, eu vou. Alguém aí que tá do grupo, pega o link do grupo aí para mim e coloca aqui nos comentários, para mim, por favor. Tem gente querendo participar do grupo e não tem o link. Tá o Jonas, a Adriane aí. Coloquem aí para mim, por favor. Olha aí, gente, a mágica acontecendo. Vou colocar mais água, tá? Mais 2 litros. E sempre misturando. É, tem que comprar outra espátula dessa para mim. Sempre quando eu vou na rua, eu não acho, ou quando eu acho, eu esqueço de comprar. Vou ter que comprar pela internet outro cabo desse, mais longo e mais grosso, que esse aqui dói realmente a mão. O bicarbonato, sal nele. Então ele engrossa o sabão. Beleza? Ele dá engrossão. Se eu colocasse antes, poderia desandar a nossa receita. Ou não. Leonice Bernardi. A mágica... A palavra que vicia. Leonice. Tânia Maria, eu tenho uma igual a sua. É mesmo. Não, ela é boa, essa espátula, porque às vezes eu tô com preguiça de mexer muito, eu faço só assim, ó. Que já vai misturando. Que ela é maleável, ela vai batendo assim. O sabão. Vou colocar aqui mais 2 litros, gente, antes de colocar o sabão. Eu acho que ele tá muito grosso ainda. Ó, olha como é que se engrossa, gente. Tá vendo? Não tem mistério para fazer sabão. Hoje eu tô demorando mais um pouco porque eu tô fazendo e conversando com vocês. Ó, vai os 2 litros. Foi. Deixa eu descansar um pouquinho a mão aqui. Eu gostaria de participar do grupo, por favor. Gente, o link do grupo. Alguém que participar do grupo pode colocar aí? Gente, geralmente a espátula de madeira, Anderson, dependendo da espátula, ela solta uma tinta que até tinge. Até tinge o teu sabão. Ó, vou começar a colocar logo o sabão em pó para ir adiantando. O sabão que eu vou usar é esse aqui, ó. O Surf, tá? De coco. Eu vou medir ele por copo americano, para vocês saberem quanto que eu vou usar. Ó, esse copinho aqui é americano, tá? Vou enchendo ele e colocando aos poucos. E vamos ver como é que vai ficar o sabão.
Gente, eu sou meio desastrado fazendo. Quem me sabe, quem me conhece, sabe que eu sou um pouquinho desastrado. Ó, já caiu aqui um pouquinho na mesa, mas depois eu limpo. Ó, vou colocar aqui um copo. Misturando sempre, tá? Quantas pessoas estão? 97 pessoas na live, gente. Vamos dando like. 99 likes? 99 likes, gente. Vamos lá. Olha como é que esse sabão tá grosso, gente. Olha. Tá quase um mel, tá vendo? Por isso o sabão, esses meus sabões rendem bastante. O truque é você misturar muito bem. E prestar atenção nos ingredientes. Vocês viram que no começo eu precisei colocar um pouquinho mais de álcool? É você ter esse pulo do gato. Ó, vou colocar mais um pouquinho. Isso aqui é receita nova, tá, gente? Por isso eu não tô indo por medida certa. Mas depois eu deixo nos comentários ou na descrição os ingredientes que eu usei certinho. Ó. Com o restante do sabão. Só vou colocar um pouco mais de água para me ajudar na hora de mexer, porque tá pesado aqui. Ele tá muito grosso. Ah, mas antes vou colocar logo a água sanitária para servir como alvejante para as roupas, tá? Vocês podem ver que até dá uma branqueada aqui nele. Vou pegar aqui a água sanitária. Água sanitária que tava no... que tu usou agora. Ó, gente, a água sanitária que eu vou usar é essa aqui, tá? Com cloro ativo. Eu vou colocar 200 ml, tá? 200 ml de água sanitária. Porque vai servir como alvejante para as roupas, tá? Pode ficar tranquilo que não vai manchar a sua roupa. Tem gente que tem esse medo, aí não usa. O bom também é que deixa o sabão bonitão. Ó, vou colocar aos poucos e misturando. Ó, coloquei. Dá uma misturada boa. E vamos tacar mais água para deixar um pouco mais fino para colocar mais sabão em pó. Gente, esse sabão aqui vai ficar um espetáculo. Vocês vão ver. Gente, peraí que eu jogo o link aí pra vocês. Peraí. Deixa eu só acabar de botar aqui essa água aqui. Eu vou pegar, peraí, gente. Vou colocar o link pra vocês. Só um momentinho. Eu acho que só eu consigo colocar. Só um momentinho. Gente, eu vou tirar essa luva aqui, porque senão eu não consigo mexer no computador. Deixa eu ver aqui em outro vídeo meu. Eu consigo pegar. Cadê? Peraí, gente. Tô pegando aqui o link do grupo. Tem tanto o grupo desse ou de membros, tá? O de membros tem menos gente. Dá pra vocês terem mais ajuda. Mas ajuda não, né? Assim, diretamente comigo. Porque o outro grupo, ele tem muita gente, mas tem muita gente também que sabe bastante de sabão. Então ajuda bastante. Vou colocar o link aí agora para vocês. Tô pegando aqui. Aqui, achei.
Esse aqui é do membro. Grupo de troca de receitas aqui. Ctrl-C. Aí, gente, vou colocar o link agora aí, ó. Vê se foi. Vê se foi. Vocês conseguem clicar aí nesse link? Me responde. Tenta aí, gente. Vê se vocês conseguem. Tá, vamos voltar aqui. Ó, já coloquei aqui mais água. Eu vou colocar mais água aqui. Isso aqui ainda tá grossa beça. Se precisar, eu vou ter que dividir em outro recipiente. Conseguiram apertar no link? Ó, foi mais 2 litros de água. Isso aqui, esse sabão aqui, vai ficar muito bom, gente. Muito bom mesmo. Só assim, pela cara dele, já dá pra ver. Vou colocar mais sabão em pó. Olha, tá um mel isso aqui, tá vendo? Vou colocar mais um copo e assim a gente vai. Mais um copo. Colocando aos poucos e misturando. Fora o cheiro que isso aqui vai ficar, né, gente? Sem comparação. Se vocês quiserem usar um corante, alguma coisa, vocês podem usar à vontade, tá? Não fiquem se prendendo a isso, não. Que tem que ficar igual ao meu. Tem muita gente no grupo que pega uma receita minha e faz do jeito dela. Vocês podem fazer à vontade. Eu tento fazer o mais barato possível, porque essas receitas são para economia, né? Para a gente economizar ou vender. Aí, consegui entrar. Adélia, olá, Bernardo. Olá, Adélia. Ah, que bom que vocês estão conseguindo pelo link. Colocar mais água. E se vocês quiserem colocar mais sabão em pó, vocês coloquem, tá? Eu não vou colocar mais aqui, porque vai acabar ficando muito grosso. E vai render bastante. Vou ter que acabar passando para outro recipiente. Vamos ver aqui se dá para colocar mais ou não. Mas só cuidado para ele não, você não colocar demais e afinar muito. Vou pegar mais água ali. Divinamente, mas sim, eu não vou fazer, mas não vou botar corante. É, gente, nesse aqui eu também não vou colocar corante, não. Como o sabão de coco ele é branquinho, vou deixar na saco mesmo. Eu também não consegui entrar. Com o link, Cris. Boa noite, Bernardo. Boa noite, Maria Aparecida. Gente, é, lembrando que o grupo tá fechado. Eu fechei ele às 8. Um comunicado também para quem é do grupo. Eu vi lá, eu vou fechar ele um pouco mais tarde, tá? Desde as 8, vou deixar até as 10. Ele é aberto, tá? Porque muita gente achou muito cedo a hora que eu fecho. Mas agora tá fechado por conta da live. Acabou a live, eu vou abrir e conversar um pouco lá com vocês. Colocar mais 2 litros. Olha, tá bastante grosso ainda.
Vamos engajar bastante essa live, hein, gente? Dá muito like, vamos compartilhar bastante. Ó, vou colocar mais água aqui. Vou pegar ali o Lauril. Como a gente tá usando sabão em pó, já deve espumar bastante, tá? Mas eu vou colocar o Lauril só pra ir na máquina e dar aquela espumada. Que tem muita gente que gosta que dê espuma na máquina. Sendo que a espuma não tem nada a ver com o poder de limpeza do sabão. Sim, gente, essa live, depois que ela acabar, a Adriana Carvalho está perguntando aqui, não consegui pegar do início, você vai disponibilizar o vídeo depois? Sim, essa live aqui ela vai ficar disponível para vocês depois, tá? Verem, reverem, e depois eu acho que eu vou pegar essa receita aqui que a gente gravou aqui junto, e eu vou cortar ela, né, e reeditar para colocar no canal. Boa noite, Bernardo. Cícera. Oi, Cícera. Boa noite. Anderson Santos Souza. O vídeo fica gravado sim. Sim, fica. Vou lá pegar o Lauril. Só um momentinho. Pessoas na live já, hein? 123 curtidas. Isso aí, gente. Vamos engajar isso aí. Ó, para quem me pergunta, o Lauril... É aqui, ó. É isso aqui. Eu compro assim porque rende mais, tá? Eu compro no distribuidor que tem aqui perto de casa. Vou usar 100 ml de Lauril. Cadê o copo do medidor? Esse aqui já tá apagado. Esses copos de medidores, só Jesus na causa. Tem que comprar um para cada mês. Toda hora eles apagam. Vou colocar 100 ml. Bernardo, para que serve o Lauril? Lauril serve, gente, para dar mais espuma no sabão. Para quando a pessoa quer colocar na máquina, ou quer fazer para vender, porque o povo tem essa coisa, né? Que o sabão bom é que espuma, mas não tem nada a ver isso. Sabão bom é que limpa, não que espuma. Tô colocando só para quando ele for na máquina ele ficar bem espumante. Ó, vou colocar mais água. Mais 2 litros. Tá vendo, gente? Não é difícil. Eu só não vou colocar bicarbonato nem sal aqui, porque o sabão em pó já contém. Entendeu? Por isso eu não vou nem colocar nessa receita. Mas se você quiser substituir o sabão em pó pelo sabão líquido, você pode colocar bicarbonato, tá? Ou sal, se você preferir. Ó, gente, foi mais de 2 litros. Agora eu vou misturar muito bem. Vou deixar ele descansar um pouco, que vocês vão ver que beleza que ele vai ficar, ó. Isso aqui vai render muito mais. Depois, eu vou passar ele para outro recipiente. Se precisar, vou colocar mais sabão em pó, ele vai render muito mais. Deixa eu responder aqui um pouco vocês. Vamos lá. Sim, gente, vou colocar os ingredientes no vídeo. Depois dele pronto, vou separar, vou ver tudo que eu usei e vou colocar os ingredientes embaixo. Marinei da Freitas Macedo. Quando acabar, reabrirá novamente, pessoal. Isso, gente. Quando acabar a live aqui, eu vou reabrir o grupo. Já disse, só tem na internet. O quê? Ana Mary, você vai colocar os ingredientes? Vou. Você pode mostrar esse sabão depois dele descansar? Gente, eu posso colocar depois nos stories aqui do YouTube. Ou depois vocês vão ver. Até eu posso mandar lá no grupo como é que ele vai ficar. Mas vou esperar um pouquinho aqui, que só... Uma espera assim de uns 5 minutinhos, 10 minutinhos, ele já dá uma diferença boa. Deixa eu beber uma água aqui. Jonas, posso usar um pacote de sabão em pó? Pode, mas vai colocando aos poucos para não desandar a sua receita. E
Isso aí, Cris. Não esqueça de dar like, gente. Vamos dar bastante like para engajar bastante, bastante essa live. Isso, Bernardo, edita a live e mostra para a gente depois como vai ficar. Vou sim, gente. Depois vocês vão ver o resultado. Depois eu vou editar. Vou fazer um vídeo só para ele, tá? E vou mostrar para vocês. Olha como é que tá isso aqui. Isso aqui ele vai engrossar mais. Quando fica com essa espuma aqui, é o que ele tá pedindo água. Eu vou ter que passar ele para outro recipiente, que ele com certeza vai render muito mais do que isso. Gente, vamos compartilhar a live também. Ana Mera, o Bernardo sempre coloca. Sim, sempre coloco. Olha, gente, vou mostrar para vocês aqui, levantar com. Deixa eu colocar o álcool de volta, que eu não usei. Olha isso. Super concentrado. Isso aqui eu posso colocar mais água à vontade, que vai render muito mais. Vocês estão vendo? Olha como é que tá grosso. Amanhã vai estar tá mais grosso ainda. Eu geralmente gosto de sabão assim grosso, porque eu coloco menos na máquina, né? E ele espuma do mesmo jeito, porque ele tá bem concentrado. Ó, que lindo. Vou colocar um pouquinho no pote com água para vocês verem a espuma que ele tá fazendo, tá? Olha que coisa mais linda. Gente, eu adoro fazer sabão. Se vocês soubessem como é uma paixão descoberta depois de velho, né? Porque antigamente eu não fazia, não. Comecei a fazer, fiquei apaixonado. Vi que eu levava jeito. Olha isso. Que lindo. Gente, me conta aí, qual dos vídeos aqui do canal vocês mais gostam? Eu quero saber. Para depois a gente fazer vídeos parecidos. Deixa eu abrir aqui espaço para eu colocar outro recipiente aqui para a gente ver se está fazendo espuma. Deixa eu puxar aqui um pouco. Pode me dar essa bacia aqui, mas é um pouco menor que essa. Bota um pouco de água para mim nela, isso, por favor. Omo super concentrado, 20 litros, tá, gente? Todo mundo fala desse Omo. Eu passaria a noite se eu tivesse os ingredientes. Primeiro que vi, fiz. Isso aí, Jonas. Mais água. Pode pôr mais água. Só um pouco a mais. Eu vi, Adriana, eu viciei em fazer sabão. Gente, é muito bom, né? Quando vocês dão uma olhada e vê a mágica acontecendo, cai até um bichinho aqui. Quando vê a mágica acontecendo, maravilhoso, nota mil, você é sensacional. Obrigado, Valquíria. Helena, exatamente, esse sabão amo, Bernardo. Isso aí, Helena. Ana Paula, meu Bernardo, me viciou em fazer sabão. Gente, vocês. Tirem essa culpa de mim, que eu não tenho culpa de vocês estarem viciados em fazer sabão, não, hein? Ó, aqui eu tenho água, não tem nada na água, tá vendo? Vou colocar um pouco do nosso sabão. Tá grossa beça. Esse aqui amanhã eu vou colocar até mais água nele. Mas concentrado assim também é bom. Olha isso. Vou até bater um pouco devagar para não molhar o computador, que tá aqui do lado. Olha quanta espuma. Ah, Bernardo, posso usar um pouco mais de lauril? Eu quero que faça muita espuma. Eu quero que eu coloque na máquina e segure a tampa para não abrir de tanta espuma. Pode colocar, gente. Só não gosto de usar muito lauril porque em contato com a pele ele dá coceira, né? Mas como é para lavar roupa, vocês podem colocar. Ah, gente, eu lembrei agora. Me atentaram aqui. Vocês viram a arte nova do canal que eu mudei? Lá o banner, a foto. Olha quanta espuma. Vocês viram a foto nova do canal? Vai ficar mais gostoso? Vai sim, gente. Muito mais grosso. Engraçado que o distribuidor para a família tanto. É, gente, eu também aqui em casa, eu dou o sabão. Eu não vendo, não, eu dou. Porque como eu faço muito.
e trabalho aqui com o YouTube, eu prefiro dar para quem precisa, porque aí a bênção vem em dobro, né? Bernardo, amo todas as suas receitas, mas a do Omo, é. Todo mundo fala essa do Omo, gente. Tô amando esse sabão. Ficou ótimo a foto do canal. Ah, obrigado, Gina. Gente, eu troquei, eu acho que foi. Quando que eu troquei? Foi ontem, foi no final de semana que eu troquei. Esse Laurinho encontra em supermercados? Não, gente, não encontra. Você encontra na internet ou um distribuidor de produtos químicos. Você coloca no Google aí na sua cidade. É, distribuidora de produtos químicos. Vai aparecer a mais próxima de vocês. Aí vocês pegam o número, vocês ligam. Geralmente, distribuidor de produtos químicos tem Lauril, tem soda cáustica, tem bicarbonato, tudo mais barato. Mais barato mesmo do que no mercado. Bem mais. Ó, a gente tirei até a minha luva porque a gente acabou ali com sabão. Eu também fiz o Omo e amei. Gina, perdi a receita porque estava em consulta. Vai ficar gravado, Gina. O Laurinho encontra nas lojas de produtos químicos. Isso aí. Quem é do Rio de Janeiro, eu vou na São Lázaro, lá na Penha. Tá? Quem não for do Rio de Janeiro, vocês procurem um lugar perto. Só colocar distribuidor de produtos químicos. Na São Lázaro que eu vou, tô fazendo propaganda aqui que eu nem podia, né? Mas. Lá tem essência, tem corante, tem tudo que você possa imaginar. É muito difícil lá não ter alguma coisa. Tem fita de pH, tem muita coisa. Deixa eu pegar o nosso sabão aqui de volta. Vocês viram que tá fazendo espuma. Ó, essas bolinhas aqui é porque o ar que tava nelas está subindo, tá vendo? Ó, olha isso. Que coisa linda. Tá vendo, gente? Super incrível. Então, quantas pessoas na live? 80, gente. Então a receita é essa, tá? Vou voltar aqui com a câmera para mim, para vocês me verem um pouquinho. E eu me ver também, que eu tô aqui, ó. E aí, gente, voltei. E o que vocês acharam da receita? Me diz aí, viu? Foi rapidinho a gente fez esse sabão. Esse sabão aqui, ele amanhã ele vai dar mais uma engrossada. Aí eu vou passar ele para outro recipiente e vou colocar mais água se precisar. Até mais sabão em pó, tá? Isso aí fica a livre demanda de vocês. Aqui eu coloquei só 2 copos, porque se eu colocasse um pouco a mais, poderia engrossar muito e eu não tenho outro recipiente. Até tem outro recipiente, mas ia dar muito trabalho. Fiz Omo simplesmente maravilhoso. O Omo, né, gente? Todo mundo fala desse Omo. Bernardo é lindo. Obrigado, Tânia. Um beijo. Gente, eu vou finalizar essa live agora. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Compartilha muito para ajudar o canal a crescer. Se vocês gostaram dessa live de hoje, vocês comentem depois de fechar a live. Vocês compartilhem, porque se essa live fazer bastante sucesso, toda semana a gente faz uma diferente, tá? Essa live foi de teste com vocês. Então, vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Vou trazer outras, se der certo, essa nova etapa de lives aqui, tá? E nos vemos nos próximos dias, né? Quinta-feira tem vídeo novo, tá? Quinta, até umas 2 da tarde, o vídeo tá lá. Quinta-feira, vídeo novo. Sábado, vídeo novo. Toda terça, quinta e sábado, para vocês gravarem, tá? Deixa eu ver aqui mais. Amei, foi muito boa, lindíssima, obrigado. Gente, vou ficando por aqui. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima receita. Tchau, tchau. Gente, eu vou finalizar aqui.